humanidade dava um pouco de mim a todos os seres vivos para fazerem o bem, as crianças para brincarem, aos jovens para se divertirem, aos políticos para se compreenderem, às plantas para crescerem, às avezinhas para voarem nos altos céus. Se eu fosse a liberdade, gostava que os homens se unissem. Célia Maria Marques. Este poema sinalou-se neste sábado, um sábado que passou, o Dia da Paz em Angola. Há 18 anos que o povo angolano vive em paz, depois de um longo período de guerra. Chegou a conhecer a paz no dia 4 de abril de 2002. Estamos todos de parabéns. Boa noite, Angola. Boa noite, povo angolano. Mas atenção, Comando Provincial da Polícia Nacional em Luanda. Atenção, SME no Uambo. Recebi denúncias. Recebi informações que dão conta de que muitas agentes do CPL com crianças menores de 12 anos estão a ser obrigadas a trabalhar e outras estão em casa. Por quê? Por quê? O que é que o regulamento sobre o estado de emergência diz? É para que os funcionários com filhos menores de 12 anos ficarem em casa. Isto é uma medida. Não importa se é na polícia, se é nas FA, têm de ficar em casa. No AMBO é a mesma coisa. Funcionários do SME com filhos menores de 12 anos também estão a ser obrigados a trabalhar. Estão a fazer ronda. Quando em Luanda o SME dispensou alguns destes funcionários. Eu não entendo porquê. Não consigo perceber por que motivo isso está a acontecer. Não consigo mesmo. SME Uambo, atenção. CPL, Comando Provincial de Luanda, atenção. Vamos cumprir com o regulamento. Vamos cumprir com o regulamento. Do município do Kazenga nos chegou uma história terrível. Familiares de 3 adolescentes clamam por justiça. Os meninos foram surpreendidos por um agente da polícia que disparou várias vezes a queima-roupa contra eles, segundo os familiares. Mas a polícia conta outra versão e diz que os adolescentes assaltaram uma cidadã. Dois dos meninos foram levados gravemente para o hospital dos Cajueiros e o mais novo acabou por morrer no local. Acompanhe agora a reportagem de Erasmo de Almeida. Três adolescentes baleados por um agente da Polícia Nacional. Tudo aconteceu na sexta-feira, junto a esta padaria no município do Kazenga. Os três primos, Vladimir, Francisco e Pedro, foram surpreendidos por um agente da polícia que terá efetuado contra os meninos vários disparos a queima-roupa. O outro apanhou dois aqui. Polícia que não está a trabalhar de pai. Polícia não está a trabalhar para querer matar. Dois foram transferidos de emergência para o Hospital dos Cajueiros. Pedro, o mais novo dos três, morreu no local. Passamos, compramos pão. Nós ao voltar, peguei o saco, recebi da moça que me deu o pão. Peguei a mochila dele no falecido, lhe dei. Ele falei, abriu, meti lá o pão. Depois fechou, ele me deu, peguei e meti. Naquele de andar, afinal tem uma moça, que naquele lugar também, lhe tramancaram em dois moços que estavam a andar com mochila, só que nós passamos aí em quatro. Ainda compramos pão. A moça não sei se viu mal ou quem nessa ponta, eu disse, são aqueles que estão aí. Não demorou, a polícia subiram num carro, não sei se é carro de quem. Logo que saíram, um segura o Paulo, depois num canto. Ao que não, vocês são gatos, não merecem morrer. Logo que a menina saiu, não sei se não controlou bem a arma, ou sei que a arma começou a disparar toda, o rapaz também atirou, ou sei que levantasse meu braço, baixei. Tiro me tocou, não sei se passou como. Segundo testemunhas, no mesmo dia, a Polícia Nacional havia reconhecido ter havido algum excesso da parte do colega. Eles estavam a brincar assim,
Eles estavam brincando, o outro queria subir nas costas do outro. O outro disse, não me pega assim, não me pega, me deixa. Da sua situação apareceu, senão a gente fez esse disparo. Depois lhe perguntei, mano, fez então o quê? Então o senhor disse, não, eu também não estou a entender. Estou a andar com o colega, mas não estou a entender, não estou a entender. Quem disse que não estou a entender? A senhora agente. Ela também começou a tremer. E ela pegou, foi, deixou o outro deixou como viu também. Depois apareceu muita gente, a senhora também estava a tremer, senhora agente. Ela também foi para outro lado, foi assim. Entretanto, esta segunda-feira, 3 dias depois, o Comando Municipal do Cazenga trouxe à TV Zimbo esta cidadã de 32 anos de idade, que afirma que no mesmo dia, as 3 vítimas estavam com um outro menino que lhe terá roubado uma pasta. Sim, confirmo que um deles estava envolvido no mesmo assalto, porque eu vi quando eles correram. O que assaltou-me correu com um deles. E eu estou a confirmar porque quando ele traz o outro... Nós fomos para a unidade. Quando nós tivemos já voltar, eu vi o moço deitado no chão. Eu disse se também correu com ele, mas eu já, com o coração já apertado, eu disse se também estava com ele. Mas os outros dois já não vi mais. Eu só vi o que estava no chão. Correram junto na mesma, no mesmo sítio onde estava, onde correu aquele branco, o de branco. Para já, informações prontamente negadas por Francisco, um dos sobreviventes. Familiares e testemunhas acusam mesmo a polícia de tentar encobrir o crime. É mentira porque há 2 dias que nós estamos a frequentar a 13ª Esquadra, conversando com os comandantes e os investigadores, eles afirmaram-nos que os miúdos morreram inocentemente. Nós vamos apoiar, vamos comprar a urna, vamos apoiar logisticamente. Será que a polícia assume agora... tratar esses assuntos dos bandidos para o seu apoio. Preocupação de familiares, preocupação da sociedade quando há morte. Quando há morte. 3 adolescentes baleados por um agente da Polícia Nacional. A nossa pergunta é quem está a falar a verdade? Quem está a contar o que realmente aconteceu? Os meninos, que infelizmente um deles acabou por morrer, ou a senhora que diz que foi assaltada e reconheceu os 3 meninos, e a polícia na perseguição aos supostos assaltantes acabou tirando a vida de um destes meninos. Verdade ou não, o que é certo é que o país perdeu mais de um cidadão. Se era ou não bandido, o certo é que o país perdeu mais um cidadão, mais um compatriota. O que fica para a nossa memória é a onda de violência que impera nos bairros. São os assaltos que acontecem, são os tiroteios que acontecem, são, de facto, momentos terríveis para uma sociedade. Nós não podemos viver num país em que a sociedade, a população, tem sentimento de insegurança. Nós não podemos viver num país onde há sempre um confronto melhor entre a polícia e o cidadão. Onde o cidadão é sempre a vítima, porque ele é indefeso. Muitas vezes ele está sem arma. Muitas vezes o agente da polícia está empunhado de uma arma de guerra. Quem estará a falar a verdade? O que realmente aconteceu? O que nós queremos é que se investigue. Serviço de Investigação Criminal. O nosso SIC. Investiguem. Se o agente da polícia cometeu algum excesso, errou, que seja penalizado, é o claro. Se um desses meninos... ou os 3 meninos que foram baleados são assaltantes, são humilhantes, têm já cadastro ao nível da polícia, que se responsabilize, pelo menos, os que estão vivos. Já perdeu, o país perdeu um. Mas atenção, que se prove o assalto. Mostrem provas. Só isso. Esta cidadã que diz que foi assaltada, será que estava no seu perfeito juízo? Será que realmente
viu que eram aqueles dois jovens? São perguntas, ou dois, três jovens, são perguntas que nós vamos fazendo para ser o mais imparcial possível quando o assunto já envolve polícia e cidadão. A Polícia Nacional é um órgão do Ministério do Interior que tem como objetivo principal garantir a segurança dos cidadãos. Só que nesta relação entre polícias e cidadãos, pelo menos aqui em Angola, existem mais rivalidades do que outra coisa. E as reclamações vêm de todos os lados. Tal como vimos, mais um caso bárbaro que envolve polícia e populares e que terminou, infelizmente, em morte. A nossa pergunta do dia é: o que se pode fazer para ajudar a melhorar a relação entre agentes da polícia e os populares? Envie-nos a sua sugestão para a nossa página do Facebook Informação TV Zimbo e na terceira parte do programa Porta Voz de Angola já começamos a fazer as primeiras leituras daquilo que você nos escreve, da sua opinião, da opinião do povo. Vamos começar uma vez mais por lhe mostrar um vídeo que está a criar revolta de muitos cidadãos nas redes sociais. No vídeo, dois cidadãos de nacionalidade vietnamita, no interior de um estabelecimento comercial, eles vão supostamente analisando os produtos como se estivessem a fazer compras. Só que depois, conforme as imagens do vídeo de vigilância nos mostram, eles vão cuspindo nas superfícies de alguns produtos. O que talvez eles não sabiam é que estavam a ser filmados. Mas agora eu pergunto, qual era a intenção destas pessoas? Falta de higiene por parte deles? O que é que aconteceu? Veja um pouco do vídeo agora. Três jovens, bem apresentados. Estão vendo? Cuidado, atenção, atenção. Uhum. Meta a mão na boca. Ok. Aí tirou pânico nos clientes. Ok. Essa foi a primeira senhora, essa que veio, essa que está apontando os sinais. Ali que está fugindo. É, os outros não começaram a ter. Exatamente. Uhum. Foi essa. Aí isolamos a área e fechamos a porta. Ok. Não parece nada. Minutos depois, quando a gente chega aqui. Ok. Este cliente é que vem me chamar. Este que está aqui. Este de branco está, olha o cursor lá de cima. Esse me encontra na porta principal e vem me dar um sinal. Então vamos fazer um backup e confirmo. Certo. Aí mandamos já isolar. Volta para mim, Shimushiri, volta para mim, que eu vou precisar explicar bem isso aos nossos telespectadores. Dois cidadãos de nacionalidade vietnamitas, que estavam, que estavam numa superfície comercial aqui em Luanda, aparecem neste vídeo, que o Mushiri vai voltar a mostrar, aparecem nesse vídeo a cuspir no local onde há produtos que são utilizados pela população. Ele inclusive, o Mushiri vai mostrar, ele inclusive tira a máscara e depois vai cuspindo neste momento em que ele vai tirar. Atenção, ele repara para aí, olha, vai tirar a máscara, vai virar-se para a zona e cuspiu. Aí está. Aí está. Este cidadão faz isso. Ele tira a máscara e vai cuspindo para os produtos. Vai cuspindo aos produtos, como vocês podem reparar. Isto aconteceu numa superfície comercial aqui em Luanda e isto gerou muita revolta por parte dos cidadãos angolanos que acusam estes cidadãos vietnamitas de estarem a, digamos que, proliferar, a contaminar os produtos que supostamente devem ter o Covid-19 e estejam a contaminar os produtos. Isto, deixa-lhe dizer, que aconteceu também em outros países. Chineses, cidadãos chineses foram flagrados a colocar água contaminada, a cuspirem superfícies, sobretudo
nas escadas, nos elevadores, exatamente para digamos, talvez uma hipotética proliferação do Covid-19. E então, isto também aconteceu aqui em Luanda, pelo menos nesse vídeo que mostramos, e as pessoas estão revoltadas exatamente por causa disso. Mas a polícia, o Ministério do Interior, já tomou conhecimento desta situação e na conferência de imprensa realizada no dia 4 de abril, isso no sábado passado, o seu porta-voz, Valdemar José, falou sobre o assunto. Vamos ouvir qual foi a explicação do porta-voz do Ministério do Interior em relação a este assunto. Em Viana, também num estabelecimento comercial, isto causou ontem um alvoroço, houve pânico, é escusado referirmos o nome do estabelecimento comercial, mas estão agora a circular a nível das redes sociais, que supostamente dois chineses cuspiram nos produtos que faziam parte da venda ou que estavam a ser comercializados nesse estabelecimento. Na verdade, não se trata de dois chineses, mas sim de dois vietnamitas que acabaram por cuspir no chão. Foram confundidos com os chineses, o estabelecimento foi encerrado. De imediato foi chamada a polícia, que garantiu que esses não saíssem até que chegasse o INEMA. Estes dois cidadãos estão agora em quarentena domiciliar e, segundo informações, foi-lhes extraído amostras para verificar se efetivamente são portadores do vírus Covid-19. Também referir que das consultas feitas no movimento migratório dos cidadãos, eles estão há mais de 3 anos em Angola, pelo que não chegaram recentemente ao país. Aí está a confirmação de Valdemar José, porta-voz do Ministério do Interior. Estão aqui há 3 anos, não chegaram recentemente, não vieram nenhum voo, nem do dia 17, nem do dia 18, nem do dia 12, nem do dia 20. Estão aqui há muito tempo. Mas isso não impede de eles estarem, digamos que, ou não, portanto, contaminados com o Covid-19, porque eles têm amigos chineses, vietnamitas, enfim, que já viajaram, que tenham viajado, têm familiares, enfim. Mas a grande preocupação é, eles estão em quarentena, certo? Boa medida. Foi já recolhida a amostra, também, boa medida. Agora, o que resta saber é por que é que eles cuspiram no chão do estabelecimento. Falta de higiene, olha, falta de higiene. A falta de higiene destes dois cidadãos permitiu que eles fizessem ou cumprissem uma quarentena obrigatória. É falta de higiene. Mas a grande questão não está aí, não está, está na preocupação como é que os dois sentem a mesma vontade de cuspir no mesmo momento. É a minha pergunta. Os feirantes das praças do Chapangudi e Compão, no município do Lobito, província de Benguela, mostram-se insatisfeitos com a atitude da administração municipal de ter destruído barracas e bancadas sem um aviso prévio. Nós vamos acompanhar porque há, inclusive, segundo alguns vendedores, ilegalidade, porque não é isto que o decreto do estado de emergência fala. Fala que os mercados devem trabalhar das 7 às 13 horas. Se eles não estão a cumprir, é rigorosamente obedecer o decreto. E obedecer o decreto significa colocar naquele mercado pessoas que naturalmente estejam a comercializar produtos essenciais. Não é fechar o mercado, como aconteceu no Lobito. Vamos ver a reportagem agora. Os dois principais mercados informais do município do Lobito ficaram assim desde a madrugada desta sexta-feira. Bancadas e barracas destruídas, um cenário que não agradou as vendedoras. Estas defendem que deviam ter sido avisadas para poderem recuperar uma ou outra coisa. É avisar só, pelo menos ia me destruir nossas barracas, ia me levar, ia me meter em outro sítio. Agora sim, chapa tudo. Hã? Tá aí, não tem nada, tá lá, não sei barco, tá aí, gastamos muito, mano. Agora que estamos deixando entrar para tirar nossas coisas, já gastamos muito, tá aí, não sei chapa tudo, não sei barco, tudo ficou como fuba. Tá, vamos boa, vamos fazer como, afinal, tá na doença, afinal, é para destruir barraca ou para ficar em casa, afinal.
Vocês não gostaram do que aconteceu? Não, não acontecemos. Estamos aflitas. Algumas vendedoras afirmam mesmo que terão perdido os seus negócios neste ato de destruição. Eu desejo filho! Desejo filho para tentar! Assim vamos fazer como? Nós tudo perdeu! Não temos nada! O negócio foi! Vamos fazer como? Nós ficamos sem o nosso ganha-pão. Nós vivemos daí, sustentamos as nossas famílias daí. Não tinham porquê ter que partir da praça. E ainda mais num dos problemas que nós estamos a passar. Se o presidente decretou estado de emergência, eu acho que nesse estado de emergência não se deveria tomar nenhuma decisão tipo daquela que vocês foram ver na praça. Não se pode fazer isso. Entretanto, o administrador municipal do Lobito, questionado sobre a atitude tomada, diz que para com a Praça do Chapanguele, a medida visa deslocar os feirantes. A Praça do Chapanguele vai ser deslocada para um espaço entre o Africano e a Calumba. Portanto, está identificado o espaço, vamos ter que fazer serviços de aterros, serviços de melhoramento na estrada, a título de tuvená e outro material com mais qualidade. E faremos este processo com o seu início durante este fim de semana. Já com a Praça do Compão, Carlos Vasconcelos diz que ali haverá um reordenamento de modo a diminuir os vários casos de tétano que dali têm saído. Os serviços de saúde a nível do município do Lobito estavam a registrar muitos casos de tétanos, frutos dos cortes e golpes que foram apanhados no seu dia a dia ali naquele mercado. Mas dizer que os do Compão será melhorado ali mesmo no Compão. A administração do Lobito apela à calma e reafirma que a atividade de venda vai continuar, sendo que os do Chapanguele num novo local e os do Compão no mesmo local, mas melhor ordenado. Boa oportunidade para destruir mercados, né? Tem o estado de emergência a funcionar. Vamos já aproveitar e demolimos o mercado. Então, se tem um novo espaço para estas pessoas, por que é que não construíram primeiro este espaço? Por que é que não construíram este espaço novo e depois colocarem aí colocarem à disposição para estes moradores? Essa é a grande preocupação. Agora, as pessoas estão a reclamar porque não tem um espaço novo, mas já destruíram aqueles. É normal que isso possa acontecer, mas quando estão criadas as condições. Os vendedores precisam deste mercado. O estado de emergência declara que tem que ser comercializado das 7 até às 13 horas e produtos essenciais. Então é selecionar as pessoas que vendem, de facto, produtos essenciais e coloquem aí. Eu fico sem compreender, mas isto está a acontecer também aqui em Luanda, na Praça da Madeira, por exemplo, não estão a destruir, mas lá há venda normal, agora já não estão a cumprir, são 18 horas, nesta altura se forem para lá tem venda, se forem no São Paulo há venda, se forem no Asa Branca está fechado, os Kwanza também está fechado, mas pelo menos, uns estão a cumprir, outros não. Agora, é necessário rigorosidade, porque a situação do Covid-19 é tão crítica que as pessoas não estão a ter noção. Talvez tenham noção quando começar a morrer muita gente, mas não é isso que nós queremos e nem podemos permitir que cheguemos até aí. Não podemos permitir. Nós temos, eu, se fosse um responsável desta comissão interministerial, e também ia dar uma proposta ao Presidente da República para implementarmos multa, como acontece noutros países. Multas para quem estiver na rua. Vá lá ver o exemplo da França. 500 euros para quem estiver na rua. O governo é que vem e diz assim, olha, hoje é dia de sair, vão sair para 30 minutos fazerem compras. Ou uma hora. E aí as pessoas vão, compram e voltam. E quando é estrangeiro lá na França, você paga mais. Então temos que dar exemplo. O que nos estão a pedir, a grande vacina que não existe ainda nesta altura para o Covid-19, a grande vacina é o isolamento social. Só isso é que nos estão a pedir. E nós temos que cumprir e mais nada.
Não deixe de acompanhar no próximo bloco. Falta de água continua a tirar o sono aos moradores desta vez. A reclamação vem do bairro Cinco Fios, junto à centralidade do KK 5000. É para ver depois do intervalo. Que atitude? Que atitude é esta? Que atitude é esta? Já não se respeita um militar? Já não se respeita um agente da polícia? Na semana passada mostramos vários vídeos com comportamentos reprováveis de cidadãos. Continuamos a mostrar. Isto aconteceu na Lunda Norte. Por que é que isso tem que acontecer conosco? Por que é que as pessoas hoje não respeitam a autoridade? Esta cidadã gostava de levar uma boa surra, como fizeram esta gente da polícia. Ele foi agredido e ele nem reagiu como devia reagir. Oh, Muxir, mostra-me só a parte da cabeçada. As mulheres gostam de dar cabeçada. Reparem só, as duas, essas duas cidadãs que aí estão, elas pulam, vão dando cabeçada ao agente da polícia. Muxir, solta isso, solta. Olha esta senhora de amarelo. Olha a senhora de amarelo. Veja a senhora de amarelo. O que é isso, meu Deus? O agente foi agredido e aí, atenção, estavam aí militares, estavam outros agentes da polícia. Estavam outros agentes da polícia que podiam ter feito algo pior contra esta cidadã. Não o fizeram. Não o fizeram. Mas temos informações de que esta cidadã já está detida. Aliás, mas não deviam só prender uma delas. Deviam prender aquela gente toda que estava aí, que estava a agitar. Por mais que o agente tenha procedido de uma maneira, digamos que muito ruim, não se pode ter esse comportamento. O que é isto? Estamos num país, temos de ter respeito à autoridade. Temos que voltar no tempo da BPV. BPV. Sobre o assunto, as autoridades também já estão a par de tudo. Acompanhe. Se avançar, nós procedemos à detenção de duas cidadãs na centralidade do Mussunga, no Dunda, na Lunda Norte, por essas não terem respeitado a ordem de paragem das nossas forças, tendo ofendido moralmente as nossas forças, e de seguida partiram para a violência física. Devem perceber, não deve ser, se por um lado, nas últimas sessões, nós repudiamos a violência excessiva ou algum excesso de zelo por parte das nossas forças, também não é correto que, da parte do cidadão para com os agentes ou o efetivo das forças de defesa e segurança, seja adotado esse tipo de comportamento. Pelo que, aí sim justifica-se que haja alguma medida coerciva, razão pela qual essas cidadãs foram detidas. Está a acontecer, infelizmente, mas o que é certo mesmo, Polícia Nacional, em Luanda, para mim, não tem estado de emergência. Em Luanda, toda a gente vai andando. E eu não vejo polícia nenhum nos bairros. Nos bairros a polícia não está. A polícia não está. Não está nos bairros porque é muita gente a jogar futebol, é muita gente na praia, é muita gente a fazer festa, é muita gente na rua a andar. Vamos fazer sentir aquilo que a polícia tem de fazer. É dar ordem de regresso ao domicílio. Não está a cumprir? Vai ficar uns dias, vamos levar gongonha. Vamos. Se é isso que você quer, vamos levar gongonha. Temos que cumprir. Não vamos partir para a violência contra os agentes da polícia, nada disso. E se alguém, se um agente da polícia também partir com violência, denuncie. Denuncie. Bem, agora vamos ao assunto que mereceu destaque aqui na semana passada, que hoje voltamos a falar. Falta de água. No Morro Bento
está assim. Veja este vídeo. A confusão, pessoal. Olha a confusão. Como é que vamos nos prevenir do coronavírus, meu Deus? Assim não tem como. Não. Não tem como. Governo. Ainda diminuiu. Isto é no Morro Bento, uma fila interminável. Uma fila interminável para adquirir água. Mas isto que acontece no Morro Bento está a acontecer um pouco por todo o lado aqui ao nível do nosso país, sobretudo aqui em Luanda. Hoje mesmo, no bairro dos Ossos, também foi assim. Eu fiquei com pena. O nosso colega Wilson Celina, operador de câmara, estava na fila. E sabe qual era o número dele? Ele era, penso que o número 220 da fila. O Wilson Celina, nosso colega, era o número 220 da fila para pegar a água que o governo estava a dar, porque não tem água lá. O Estado, há muitos anos, colocou lá as 700 mil ligações. Na casa do Wilson Celina tem a torneira, mas nunca jorrou água há 7 anos. Nunca. Ele é obrigado a ficar lá no bairro dos Ossos, a ficar na fila. É o número 220, com balde e banheira. E com bidões lá, à espera que a cisterna que o governador da província de Luanda trouxe lá, passou com o ministro, foi lá e deixou que ele enche então também o balde dele. Isso é justo. O Quinavide Barbosa fez um direito. Eu gostava que o Quinavide entrevistasse o nosso colega Wilson Celina. Isso não é bom. Estamos a falar de um bairro antigo. Agora imagine você quem está lá no Xandovava, no Paraíso, nos Mulenvos, ali na zona do Capalanga, na zona do Manga, na zona do Raimundo, o PHD. O que está a acontecer lá? Não há água para lavar as mãos? Não há. Não, assim não vamos longe. Sobre a falta de água não é tudo. Mas antes deixa-me dizer que nós não nos cansaremos de mostrar a verdade. E por ser verdade, também os moradores do bairro Cinco Fios, só o nome já diz tudo, nos arredores da centralidade do KK 5000, clamam por socorro. Socorro. E sabe porquê? Porque de tantas coisas que não há naquele bairro, eles decidiram não se calar perante a falta de água. Aliás, quem se calaria diante deste problema? Eu também não, podes crer. Porque alguém é pago para garantir estes serviços à população. Quem é este alguém? É a IPAL. É o PCA da IPAL. São os técnicos da IPAL. É o governo de Angola. Vamos ver a reportagem de Igmar Lino. Eu volto daqui a pouco. As primeiras horas do dia era possível verificar cidadãos com recipientes, uns em carro de mãos, outros na cabeça, na centralidade do KK 5000. Mas não eram moradores desta centralidade. Eles vinham do bairro Cinco Fios. Se na centralidade do KK 5000 os moradores vivem despreocupados porque água potável e energia elétrica não constitui problema, neste bairro falta quase tudo. Estamos a acordar 4 horas, às vezes 5 horas. 6:30, estás a encartar água. Hã? Por quê? Nós queremos água. Se o governo disse que a medida mais importante é lavar a mão, mas em casa não tem água, porque nós estamos a ver aqui no condomínio para vir buscar água, estamos a sofrer. E para meter água, para ter água em casa, se no KK não tem água, nós também ficamos sem água no barulho, no tanque d'água. Cada caminhão está pedindo 18 mil, 20 mil. Eu que não tenho aquele condições, vou conseguir aonde? Esta senhora diz que está acordada desde as 6 horas, porque tem que garantir a água para o uso doméstico.
problema sério que nós temos. Os nossos filhos vêm tirar água. Nós, as mães, assim estamos de quarentena, vamos ficar em casa ou vamos vir tirar água? É o nosso problema que está aqui, nós queremos água. Você já tem uma fome lá em casa, água não tem, como é que nós ficamos? A realidade é enfrentada por dezenas de populares e as crianças não estão isentas. Nós temos bebê que tem filada para lavar, temos filho que tem roupa para lavar para ir na escola. Temos que comer, temos que beber, vamos começar a beber o quê? Está a ver água do Estado, sabe porque o Estado vai começar a nos dar água? Não está a dar, estão escolhendo as casas. Está aí já ver um caminhão para abastecer, caminhão dos Viara, já foi lá a corrupção. Não está mais água do Estado. Nós cartamos a água no capa-capa, nós dependemos do jardineiro. Esse período assim já não estão a dar água. Se você atrasa aí cartar água no capa-capa já... Não tens água em casa. Nós estamos a passar essa situação muito terrível nesse bairro. Por isso é que nós conseguimos nos aglomerar assim dessa maneira. A dificuldade no fornecimento de água potável tem permitido que estes populares do Bita arrisquem as vidas atravessando a estrada para garantir alguns litros de água para o consumo de casa. Aqui, as medidas de segurança contra a Covid-19, como por exemplo o distanciamento de pelo menos um metro, não é levada em consideração. Os populares encontram qualquer forma para garantir a água. É a necessidade a falar muito mais alto que as mensagens de apelo passadas pelas autoridades. Segundo os moradores deste bairro, a distribuição da água em caminhões cisternas feita pela administração não tem sido eficaz. Razão pela qual a procura da água é a primeira opção dos populares, não podendo cumprir a célebre frase: fique em casa. Nós não temos água canalizada e os tanques estão vazios. É, como já disse a minha vizinha do bairro, a água que o Estado deu não chegou mesmo para nada. E não tem como nós passarmos a quarentena sem água em casa, porque nós precisamos de água para lavar a mão, para beber, para consumo no dia a dia. Então é complicado, seria uma medida mais fácil para mim, não é o governo dar cisterna de água, mas sim água canalizada no bairro, para não passarmos essa dificuldade. Estás a ver aquela parte em que a gente põe assim a mão na cabeça e o rosto para o chão? Isso significa vergonha. Vergonha. Eu tenho vergonha, porque eu aqui faço o apelo, fica em casa. Mas, de facto, a população não tem como ficar em casa se não tem o bem, o básico. Não tem água. Como é que ele não tem água? Eu estou a pedir para que ele fique em casa. A regra número um para combater o Covid é lavar as mãos com água e sabão. Para isso tem que ter água em casa. E disse bem a última interlocutora que a estratégia de dar água por cisterna agora não é má, mas não é a melhor. A melhor solução seria colocar água no domicílio para as casas destas pessoas. E isso podia ser feito há muito tempo, não se fez. Agora estamos a correr para colocar água com cisterna. Uma cisterna para 1 milhão de habitantes. Não, assim não funciona. Não funciona. Eu estou com vergonha. Estou com vergonha. Porque não é normal. A população não vai cumprir a regra de distanciamento. Não vai. Ele tem que ficar ali. E atenção que ele depende dessa água que estão a pegar no capa-capa 5 mil. Não é água que o governo está a disponibilizar. São jardineiros que tiram daí de uns poços para regar, para irrigar as plantas, para lavarem os carros. É esta água que eles fazem a benevolência. É água potável, né? Mas vem do poço, vem da... É água potável? Pronto. E o Carlos Gamboa a dizer que é água potável. Pelo menos isso, né? Pelo menos isso. Mas é esta água que eles pegam, o jardineiro dão à população. Não dá. Assim não funciona. Eu tenho dito, assim nós não vamos longe. Mas não vamos mesmo. Não vamos mesmo. O que nós devíamos ter feito no passado, há 10 anos, não fizemos. Queremos fazer agora a correr. Em outros países, a luta já não é dar água à população. Eu tenho estado sempre a dizer, quando nós ainda estamos preocupados com coisas básicas, água, energia, saúde, educação, lá fora, as pessoas estão preocupadas em se divertir. Há um cidadão que saiu da terra dele, lá do outro lado do oceano, para vir ultrapassar aqui, para atravessar o rio Kwanza.
Esse tem fome? Esse precisa mais de água? Não. Está a divertir-se. Nós ainda estamos preocupados em colocar água na população. Quando chegar em 2022, muita água. Vamos fazer intervalo, Mushir. Para não falar que nós andamos a tocar, a cantar, se é menino não fala política. Olha, o Paciência, fuzileiro naval aí da unidade do Ambriz, está a me perguntar se eu fui do tempo da BPV. Sim, fui do tempo da BPV e da ODP. Um abraço à jovem Gabriela Pinto, que nos assiste a partir da Suíça. Um beijo grande para si também, Isabel Coteta. Um abraço do tamanho do Fala Angola. Agora vamos às respostas dos nossos telespectadores em relação à nossa pergunta do dia. Vamos embora. A primeira, já está aí. Afonso Miller, a população deve facilitar o trabalho da polícia. Concordo, já a população está a bater a polícia. Hamilton Vidal, o nosso erro às vezes é procurar defeitos nos agentes. É preciso mudar, é preciso sim, mas também o agente tem de se fazer respeitar. Margarida Paulo, a população deve ajudar obedecendo à autoridade. Isso não é uma ajuda, é uma obrigação até para nos salvarmos, porque a vacina do Covid-19 está exatamente no cumprimento das medidas de prevenção. Vado Fernando, a nossa população às vezes não ajuda, temos de colaborar. É, às vezes não ajuda mesmo. E neste caso em particular temos estado a ver, população terrível, terrível. Vamos fazer mais um curtíssimo intervalo. Eu volto daqui a pouco para lhe contar melhor outras neste programa Porta-Voz de Angola. Até já. Direto da redação com Joyce Neto. Joyce, boa noite. Boa noite, Pedro Pacho. Boa noite, família angolana. Para logo mais, teremos como destaques os seguintes temas. O governo angolano gastou até o momento o valor de 4,5 mil milhões de kwanzas em despesas com relação à pandemia e prevenção e combate ao Covid-19. A empresária Isabel dos Santos considera que o pedido da Justiça angolana é incongruente e diz ser abusivo o arresto da sua participação na empresa de telecomunicações NOS. E no Senegal, cerca de 80 pessoas já estão curadas do Covid-19. A hidroxicloroquina está a ser apontada pelos senegaleses como uma das soluções. Pedro Pache, estes e outros assuntos poderemos acompanhar na íntegra quando forem pontualmente 20 horas na voz de David Diogo. Até amanhã. Até amanhã. Boa noite. Estamos juntos. Angola é tudo por hoje. Continue a enviar-nos mensagens e sugestões para a nossa página do Facebook, Informação TV Zimbo, e também para o nosso correio eletrônico, falacomigo@tvzimbo.com. Nosso WhatsApp é 922-225918. Existem três coisas que não podem faltar na vida de um cristão. A fé, o amor e a humildade. A fé nos dá a certeza da salvação e nos aproxima de Deus. O amor nos faz viver de acordo com a vontade de Deus, amando a Ele e uns aos outros. A humildade nos ensina a ser menos egoístas e dar a glória a quem merece, Jesus Cristo. Forte abraço à Senhora Maria Pedro Manuel, que completa hoje mais um ano de vida, os seus 55 anitos. Ao Senhor Martins Bumba Mariano Cunjuca e também para a anciã Ermelinda Catumbo, que faz hoje 104 anos de idade. Meu Deus, 104 anos é obra. Como diz a minha mãe, é saber andar. Vovó Ermelinda, felicidades. Felicidades para você, para toda a sua família. Ensina-nos a andar. Ensina-nos como é que se pode andar, vovó Ermelinda. Todos os amigos de Cabinda Alcunene e de Benguela Luau, no Tomassala. Ou seja, fiquem bem.